My life is a movie, and everyone's watching. So let's get to the good part and past all the nonsense. So tell us how to do the right thing when the pressure's coming down like lightning. It's like they want me to be perfect when they don't even know that I'm hurting. This life's not easy, I'm not made out of steel. Don't forget that I'm human, don't forget that I'm real. Act like you know me, but you never will. There's one thing that I know for sure, I'll show you. For all the times that you rain on my parade, and all the clubs you get in using my name. You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake. You think I'm crying on my own, well I ain't. And I didn't wanna write a song, cause I didn't want anyone thinking I still care or don't. But you still hit my phone up, and baby I'll be moving on. And I think it should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you, and she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. And I've been so caught up in my job, didn't see what's going on, but now I know. Daddy, escolhi essa música pois sempre que eu ouço me recordo de quando eu era pequena, você cantava pra mim. E isso marcou minha vida. Te amo. É verdade. Numa folha qualquer eu desenho um sol amarelo, e com cinco ou seis retas é fácil fazer um castelo. Com um lápis em torno da mão e me dou uma luva, e se faço chover com dois riscos tem um guarda-chuva. Se um pinguinho de tinta cai num pedacinho azul do papel, num instante imagino uma linda gaivota voar no céu. Vai voando, contornando a imensa curva norte e sul, vou com ela, viajando Havaí, Pequim ou Istambul. Pinto um barco à vela, branco navegando, é tanto céu e mar num beijo azul. Entre as nuvens vem surgindo um lindo avião, rosa e grená, tudo em volta, colorindo com suas luzes a piscar. Basta imaginar e ele está partindo, sereno, lindo. E se a gente quiser, ele vai pousar. Essa vida é difícil, ao mesmo tempo fácil. Louvo a Deus pela vida dela. Foi uma princesa que Deus me deu. E lembrar da sua infância, os momentos que tivemos juntos e agora se tornando uma mulher. É uma nova etapa. Eu te peço paciência, porque não vou entregar você para qualquer um, não. Você é minha princesa e eu vou te proteger o quanto eu puder. E eu te amo, filha. De tudo,
o amor por Deus na sua vida, não importa a circunstância. Eu te amo. Uau! Depois dos filhos ficaram. E eu tive o privilégio de acompanhar, mesmo à distância, cada instante da sua vida, do seu crescimento. Eu me lembro que todos os meses eu ligava para te dar um feliz aniversário. E isso é muito gratificante. E que o Senhor possa sempre estar presente na sua vida. Que as mais em cabeça do Senhor te acompanhe hoje para todos sempre. Love you with all my heart. You're the best thing in the world and you never should change. You're perfect just the way you are and I love you. It's so much better with you. Can't imagine my world without you. Can be barely even friends, then somebody bends unexpectedly. Just a little change, small to say the least, but the just the same. Ever a surprise, ever as before, and ever just
Brenda Leslie have heard of it. And I think she's like the craziest believer and awesomest ever. Yeah. Just admit it. See, I gave you faith, turned your doubt into hope, and can't deny it. Now I'm all alone and my joys turn them open. Tell me, where are you now that I need you? Where are you now? Where are you now? Where are you now that I need you? Couldn't find you anywhere. When you broke down, I didn't leave you. Oh, I was by your side. So where are you now that I need you? Oh, where are you now that I need you?